Não é simples. Eu conheci o Neymar pelo Bruno, então um rapaz de uma índole forte. Parei pensar um pouquinho em tudo que é a vida do cara. É complexo lidar com tudo isso. Eu não estou aqui de forma alguma. Eu acho que a coisa precisa de orientação, na minha opinião. Eu tenho muita vontade, eu nunca tive uma proximidade maior via Bruno de conversar seriamente com ele, assim, que por um tempo eu tinha essa vontade, ser meio que um coach dele. Certamente algumas coisas, sim. Olha que interessante, um outro que é amiga dele é o Medina, do surf. E o Padre Medina, o pai dele, que é o Charlão, que é o treinador, é um cara. Pô, quando soube da amizade dos dois, ligou, veio essa palestra, então, criamos um vínculo, porque ele entende pela minha experiência que eu poderia contribuir, né? Porque ele tem não apenas o Gabriel, até a menina, só vi que também é um futuro brilhante no surf também. Então, começando. Eu gostaria muito de poder ter uma joia, né? Uma pedra preciosa como o Neymar, que eu acho que ainda precisa ser muito lapidada, na minha opinião. Ele é, obviamente, um talento indiscutível, mas há muitas coisas a serem feitas, na minha opinião. Eu gostaria muito de poder contribuir de alguma maneira. Tem algumas ideias aqui. É claro que nem todas serão duras, algumas, exatamente. Mas tenho certeza que poderia. Cara, assim, eu vejo ali um potencial gigante que poderia ser explorado de uma forma muito diferente. Nosso público está um pouco impaciente.